Hoje nós vamos testar o que acontece quando acaba a bateria e o drone está no modo hover. Se ele vai ficar pairando e depois ele pousa, ou se ele vai pairar e depois ele volta para casa. Ele avisa, né? Não, ele pousa. Ele avisa, ele diz assim, não tem mais bateria. Coloquei ele em hover, né? Então, quando perder o sinal, ele vai ficar paradinho. Vamos pôr ele para gravar. Deixa eu até pôr ele virado para cá. E agora? O que que ele faz? Ele fica Não, ele vai ficar virando? parado. Não, ele tá virando. Ah, Tá. virou pra cá. Sinto que muito negocinho já na cara do cara já. Pô, Nós estamos aqui. tá vendo lá em cima? Perto da nuvem, Vamos ó, passou. desligar aqui o Ó, controle remoto tá vendo? agora. Não. Vai passar na solta nuvem. Olha lá, passou agora. Olha lá, não tá vendo? E ele tá lá paradinho. Agora nós vamos deixar ele aí parado para ver se ele vai pousar ali ou se ele vai voltar para o home point para fazer o volta para casa. O que que vocês estão? Ali, ó. Olha lá, pai. Ele vai. Cadê o paraglider? Tá ali, né? Ele vai subir para altura de 300 metros para depois voltar. Vamos conectar ele. Achei ele, ó. Alto pra caralho. Já entrou dentro da nuvem agora, ó. Tá dentro da nuvem, tá bom. Conclusão, então. Mesmo que ele está no modo hover, ele fica pairado. Só que quando a bateria fica fraca, ele não vai pousar aonde ele estava lá parado. Ele vai subir para a altura programada de return to home e depois ele vem para o home point. Aí é que ele pousa. Bacana.